401, Municipalidade do Estado do Acre. A gente recebeu uma denúncia de através de um cidadão daqui do Ciospe, que tem um rapaz vendendo droga, tá de camisa listrada, boné branco, e ele tá escondendo uma droga numa bananeira, num buraco. A gente vai ver se é verdade, né? E se for verdade, a gente vai prender ele pelo crime de tráfico de drogas. Vai apresentar o delegado as providências cabíveis. É, rua Botafogo, bairro Conquista. A ocorrência, pelo que o senhor se passou, é essa aqui. Tá bom, hein? Mão na cabeça. Rápido, mão na cabeça. Desce, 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 desce. O senhor também vem pra costa, cá? De costa, de costa. De costa pra mim. Vira de costa, pra lá. De costa. Venha pra cá, o senhor de cinza. Rápido. Não tô não, cara. O senhor fica lá. Aí. O senhor fica lá. Tá com teu documento aí. Aí. Meu documento? É. Documento. Aí, na posição. Das pernas aí, cara. Como é que é teu nome? Teu nome. De quê? Tem passagem? Não. O senhor encosta ali também, ó, no portão. Coloca a mão pra trás. Vira de frente. Mão pra trás, baixa a mão. Os senhores aí, baixa a mão. Abaixa a mão. Mão pra trás, vira de frente. Consulta o nome dos três. O senhor já foi preso? Não, não. Vim só deixar esse estudo aqui, já recebi. Já. Tá acompanhando aqui do meu pai. Nunca fui nem na delegacia? Não, não, não. O senhor é usuário de droga? Eu? É? Sou, eu uso, não vou mentir. É. Como? Pera, a gente vai consultar o nome primeiro. Tá. Tranquilo. Aí daqui a pouco eu vou falar o motivo de a gente estar aqui. Boa noite. Sou o Sargento Paz, tudo bom? A gente recebeu uma denúncia que esse cidadão aqui de boné branco e camisa listrada está vendendo droga. A informação foi essa. Certo. Aí falaram que ele ainda está guardando a droga na bananeira. Não tô guardando nada, não. Cala tua boca, que eu não tô falando contigo, não. Rapaz, isso aqui... Eu tô falando, não me atrapalha, não. Fica calado. Isso aqui... Só um pouquinho. O senhor autoriza a gente entrar aí só pra dar uma olhada ali? À vontade, pode entrar. Eu ia entrar e o outro lá? Vem lá, garota. Isso, não. Tá, vem cá. Pois é, mas infelizmente ele tá do lado de um cara não, que é enrolado. Ele tava aqui no portão, aí eu fui pegar a chave pode pra entrar, ele. Ele ficou parado, não, porque os senhores chegaram aí. Se alguém ligou eu dizendo que tu tá vendendo droga, eu vim deixar ou é teu inimigo ou tu tá, tá vendendo, né? Então não é meu inimigo, não? Só se mas tu é usuário de droga pra vender? Eu sou usuário, só não uso. Ah, só uso tranquilo. Droga. Eu só uso. É. Falaram até a cor da tua camisa e o teu boné. Eu só uso só tranquilo. Droga só. Tranquilo. Aí aqui tem várias bocas de fumo, né? É. Trabalha em quê? Eu trabalho na banquinha, cara. Eu vim deixar só tranquilo. O cara não, o senhor. Não, é senhor, desculpa. Sargento. Senhor, desculpa. Tem educação. Tô sendo educado contigo. Senhor. Tranquilo? Só deixar o cisto pro menino, já ia voltar pra banquinha lá. E por que falaram então que tu tá vendendo droga? Sei não, é porque tem raiva de mim. Ok, vamos aguardar. Tá. Obrigado. Tô emocionado agora aí. Tranquilo. Valeu. É isso, né, comandante? A gente não conseguiu localizar, então a gente vai chamar os cães aí, né? Infelizmente, a gente não teve a sorte de localizar, né? Que a gente tem nossas limitações. O cachorro tem um faro aguçado aí centenas de vezes maior do que o ser humano. E vamos trazer os cães do BOP, né? CP Cães, para tentar fazer esse trabalho aí e ajudar a gente. Você mora onde, amigo? Eu? É. Moro ali no Julião, ali perto da banquinha do meu pai. O que você tá fazendo aqui? Eu vim entregar o estudo e aí se embora, cara. Você é entregador de lanche? Estudo pra quem? De lanche. Foi entregador de lanche? É, eu fui buscar ali pro meu sobrinho, cara, o lanche. Deixa eu ver. Já ia trabalhar. É o X-Tudo ou é o X-Maconha que tu veio pegar? Eu me livre, X-Tudo. É porque tem muito X-Maconha aí na pista também. X-Tudo, cara. X-Tudo, trabalho na banquinha do meu pai lá. Tranquilo. Eu levo vocês lá, se vocês quiserem. Você entregou o lanche pra quem agora? Meu sobrinho, né? Cadê ele? Tá em casa, né? Onde é que ele mora? Hã? Onde é que ele mora? Ele? Mora lá em cima, ele. E como é que tu tá aqui? Não, ele, a falar a realidade, ele mora aí, ó, na casa aqui, ó. Ele mora lá em cima, aqui? Na casa aqui. Tá se contradizendo, tá nervoso. Tá dentro, teu sobrinho? Tá lá dentro, ele.
Pois é, cara, eu vi só deixar isso aí e já ia sair fora. Aí no YouTube tem várias pessoas, né, que elogiam a gente, né, pelo nosso trabalho, sim, como tem os maconheiros de plantão que querem criticar, né? Mas só quem se dá bem com a liberação da droga é o traficante. E a denúncia foi bem precisa, a denúncia foi precisa. Falou camisa listrada, boné branco, né, que tava numa bicicleta. Vamos aguardar aí já. E a bananeira, né? E a bananeira, que a droga estaria enterrada, só que é um local complicado. A gente tem que ter o recurso do cachorro. Você conhece aquele cidadão ali de chapéu branco ali? Conheço, é meu tio. Teu tio? O que é que ele trouxe pra ti agora? Pra mim nada. Trouxe nada não? Ele tá alegando que trouxe um lanche aí pra ti. Então, você falou que primeiro teu sobrinho morava lá em cima, agora mora aqui do lado, disse que trouxe um lanche, a gente confirmou lá com ele, você não trouxe nada pra ele. E aí, o que é que você tem a dizer? Nada a declarar não. Interessante, né, mostrar o empenho dos policiais, né, do cão. Uma área aqui de difícil acesso, né, uma área de esgoto. Bananeiras, árvores, né, um local complicado para a gente trabalhar, mas polícia militar. Eita. Achou? E como filmar aqui, que tem um buraco aqui, mas tá escuro papo. Ela bancou, né, porque tem o residual. Bom. Ah, tá. Mas não tem nada, não, só achou o buraco. Ela acertou? Cadê o teçado, amigo? Pega lá. Só que só tá o buraco já. Foi recente, né? Só o buraco. É, eles podem ter tirado ali, estavam na conversa estranha que supostamente tiraram a droga daí. O buraco foi achado aqui, hein? Não, mas depois tô ciente, mano. Tá, a droga tá onde agora? Não tá aí? Hã? A droga tá onde agora? Eu não sei não, não tô nada não. Tô ciente, O senhor pode chegar aqui, por favor? Te agradece o senhor ter autorizado a gente entrar na casa. Não permita que pessoas usem o seu terreno para vender droga, né? Consumir. O senhor tem o direito à defesa. Se invadir, pode ligar para a polícia ou o senhor pode tomar suas providências, que achar necessário. Tranquilo? Fecha o portão aí. Obrigado. Se precisar, só ligar 190. Comandante. A cadela policial aí procurou ao redor, inclusive nas bananeiras, né, e ao redor da casa, né, mas não encontrou nada. É. Né? Pois é, a gente recebeu uma denúncia que esse cidadão está vendendo droga, ele está mentindo, né, se contradizendo, e o local está mexido, né. Então, hoje a gente não teve a sorte, né. Hoje é o dia dele, no próximo é o nosso. Foi abordado, está aguardando aí, vai ser liberado, e agradeço também o apoio aí do BOP, né, do Canil, que veio dar esse apoio pra gente aí, essa moral. Mas é isso, o nosso trabalho é esse, né? Nem sempre dá certo, mas nem por isso a gente vai desanimar. Os jovens aí, né, são
afirmaram que são usuários, né? Consumidores aí de maconha, cocaína. Garoto que já foi internado em clínica, não tá feliz, né? É isso que a droga faz, né? Ainda tem os defensores aí da liberação das drogas. Boa noite, vão pra casa, anda com documento e que Deus mude a vida de vocês. Então, o que é que nós vamos fazer hoje? Após nós nos prepararmos aqui, vamos deslocar até o local de ação. Vamos estar saturando alguns bairros periféricos lá do segundo distrito. E a ideia é fazer todo tipo de abordagem, principalmente naqueles locais onde a viatura não tem acesso. E dessa forma nós também podemos ir mais longe àquela população que muitas vezes não consegue ter um policiamento devido à viatura, que não consegue chegar até aquele determinado local. Que possamos sempre... Que possamos sempre... Defender os fracos e oprimidos... Defender os fracos e oprimidos... As convenções e a paz social... As convenções e a paz social... Força Tática! Força Tática! Nós vamos sair agora para os bairros periféricos, vamos fazer uma saturação. A operação tem início esse horário, não tem horário para terminar a operação. E a ideia é que nós possamos combater a criminalidade como nós sempre temos feito. E aí nós queremos pedir a toda a sociedade, a todo o povo acreano, para que acompanhe as ações da Polícia Militar pelo Facebook, nos nossos sites. Tem a página da Polícia Militar no Facebook, para que você possa acompanhar aquilo que a Polícia Militar está fazendo. Tem a minha página, Coronel Ulisses, também no Facebook, para que você possa acompanhar aquilo que a Polícia Militar está executando em prol da sociedade. A página do nosso cinegrafista também, do Eduardo Haddad. E é importante porque nós vamos mostrar aquilo que a imprensa não mostra, né? Então nós temos visto muito a imprensa mostrar tudo que está acontecendo de mazela, todas as coisas de ruim, mas deixa de mostrar aquilo que a polícia faz. E a polícia tem trabalhado muito, tem dado sangue, tem dado suor, tem dado muito esforço no combate à criminalidade. E aqui você vai ver as verdadeiras ações da Polícia Militar. Porque as leis que foram feitas, a exemplo da lei de abuso de autoridade, foi para prender e amarrar a polícia, para fazer com que a polícia não trabalhe mais ou deixe de trabalhar. Por quê? Porque ela beneficia o bandido. Então as leis que beneficiam o bandido, elas soltam os bandidos mais rápido e a certeza da impunidade gera mais crime. Então nós temos que ter leis que façam com que o bandido sejam punidos. E isso, ele vai deixar de cometer crime se ele tiver certeza que ele vai ser punido. Se ele tiver certeza que não vai acontecer nada, ele vai continuar cometendo crime. Então, dê atenção no nosso trabalho, nas nossas páginas. Acesse, porque ali você vai ter realmente a real sensação daquilo que a polícia está fazendo para a sociedade. Tamo junto nessa luta. A nossa prioridade é a sua segurança, meu cidadão acreano. Grande abraço e vamos para a luta. Nós estamos então agora indo em direção ao segundo distrito. Nós vamos saturar três bairros específicos, né? O Recanto dos Buritis, Cidade do Povo, que inclusive nós estamos com essa localidade, Cidade do Povo, fechada com o patrulhamento lá de barras, e também o BOPE já está saturando a área juntamente com o choque. E ainda temos a outra situação, que é Mal da Judia e alguns ramais ali que ficam próximo ao Rosa Linda.
Tá certo. Quem é que tem passagem aí? Os três têm passagem. Os três têm passagem? São menores ou são maiores? São maiores. Maior. Menor. E tu? Menor. Todos os dois são menores? Sim, senhor. Os dois são menores de idade, tu é maior de idade. E as meninas? Ei, menina? Menores estão acompanhando eles. Vocês são menores também? Uhum. Quantos anos você tem? Eu tenho 15 anos, tenho 16. Onde é que vocês moram? Hã? Em Santo Inês. Nós viemos deixar só um colega nosso aí. Tiveram algum problema na polícia, na justiça, alguma coisa? Não. Quem é o condutor do veículo? O senhor é responsável por eles? Não, senhor. Eu sou só Uber. Ah, tá. Tu é Uber? Sim, senhor. Tá, mas já verificaram aí também, né? Tá. Tá bom. É, senhor. E aí, chefe? Tá tudo bem aí? Tá tudo bem aí, pessoal? Tá, graças a Deus. Tá? Tá? Tá bom, a polícia tá aí pra proteger vocês mesmo, tá? A gente tá dando um... Tá, nós estamos dando gás aqui no bairro de vocês, viu? Às vezes acontece também. Tá bom? Vai lá. Tudo bom, comandante? Hã? Tá tudo bem aí? Tranquilo. Tá tudo tranquilo? Aqui só é. Então tá, Deus abençoe e ore por mim. Amém. Deus foi deixar o cigarro pra ele, né? Aí eu fui buscar o dinheiro da minha tia, pra me dar pra minha mãe. Vamos pra casa, vamos. Comandante, vai levar essa menina tudo pra casa, esse menino aí menor tudo pra casa, tá? Vamos revistar o carro dele aqui. Tá, só dá uma busca aí. Fica sim, ali. Fica ali. Uhum. Afasta lá. É porque tá com excesso de sim, lotação. Fica ali. Sim, senhor. Tá bom. Passe lá. Tudo bom, garoto? Como é que é? Ah, é? Ah, tu acompanha, é? Tudo bom, garoto? E, pode pegar nele aqui? Pode. Tudo bom? Ele é bebezinho. Como é que tá aí? É. Você acompanha o canal da polícia aí, 190, é? Pô, que legal, bicho. Hã? Eu vejo mais meu pai. Ah, é? Quem é teu pai? Ele mesmo. Ah, tá. Quantos anos ele tem? Tem 10 anos. Tem 10 anos, tu tá onde? Eu moro aqui dentro. É? Tá bom, Deus abençoe, viu? Deus abençoe, viu? Valeu, valeu. Ó, selva. Tráfico. Tráfico? É. Quanto tempo você puxou lá na cadeia? Passei 4 meses e pouco. Aí tô pagando a palestra. E tu, Lourinho, tem? E aqui no teu bolso, a carteira, é? É, sim. Tu tem passagem, Lourinho? É tudo, mas... Tu tem passagem, Lourinho? Tenho. De quê? Roubo. Roubo? Glória a Deus, deu glória a Deus ali, tu viu? O senhor que é o proprietário? É? O senhor mexe com o que aí? Com moto, bicicleta. Mexe com moto também? Vem cá, conversar comigo aqui. O senhor trabalha aqui há quanto tempo, João? Trabalho aqui há uns 3 anos, ó. É? Tu tem passagem, não? Não, eu tive uma passagem. É? Tá limpo, é? E o pessoal aí? Pai, os meninos, eu acho que não. Boa tarde, tudo bom? Tu conhece algum deles aí? Pai, eu conheço todo mundo. Tá bom. Só fica ali que a gente vê se tá entendendo o procedimento, tá bom? Tá. Levanta a camisa aí, pai. Filho de costa. Tu mora onde? No Prado da Rua. Hã? Vou comprar isso aí. Tu é monitorado aí, né? De que foi? 157, assalto. Assalto? Qual é o teu perímetro que tu pode sair?
emprego. Eu trabalho aqui, sim. Tá trabalhando aí? É, começa às 8, termina às 7h30. Com autorização judicial. É? Já tô um ano. Tá trabalhando um ano aí já? E o senhor? Levanta a camisa aí. Vê de costa. Tatuagem aí? Não. E o senhor? Levanta a blusa aí. Vê de costa. Fica adiante aí. Você levanta mais. Não dormiu mais. Hã? Não dormiu mais. Tá. Tá bom. Tá bom. Nunca teve passagem? Não. Levanta tua camisa aí rapidinho. Isso. Tem tatuagem nas costas, alguma coisa? Isso, vai ser é? O que significa essas tatuagens? Tem significado? Uma frase. É? Deixa eu ver aqui, fazer assim. Ah, tá ok. Aquela senhora é sua mãe? É verdade. Tá. Olha, nós estamos fazendo patrulhamento, já estamos com algumas horas fazendo patrulhamento. Paramos um pouquinho aqui no comércio para tomar um refrigerante, recuperar as forças, comer um biscoitinho com refrigerante. E aí as criancinhas jogando bola aqui, alguns policiais que são craques de futebol estão aí brincando com eles aí. Vamos tirar uns 5 minutos aqui com as crianças para ter esse entrosamento com a população. Depois a gente continua o patrulhamento. Tu é enrolado com o negócio aí? Tu não, usa não, droga, alguma coisa? Não? É verdade, na pulseira. Então tá. Tu tá com pulseira? Tô. Eu em casa que um dia eu desço aqui, ó. Tu é do caso de ontem, né? O caso de ontem é tu, né? Não, de ontem não. Depois de dia assim. Deixa eu ver aqui, foi abordado. Né? Meu Deus, que casa aqui, ó, quinta-feira. Quieta, chuminha, quieta. Cala a boca. Chegou aqui em casa aqui, não foi? Pode ser? Não, posso sim. A pulseira frouxa por quê? Não, é assim mesmo, porque a gente pede lá pra colocar. Vai lá que pede pra colocar. Eu sou cabeludo, aí
que tem carteira. Eu pedi a cidade, pedi, eu não saí não. Eu tô com 4 dias que eu saí da cadeia. Qual a situação? A situação é que foi identificada a 30 metros pela vítima. Aí depois chegou mais 10, eu tive a certeza que era ele. E 10 metros ele negou, teve dúvida. Aí foi liberado. Né? Mas da situação de ontem? De ontem. O roubo do veículo. Tem a localização? Liga lá pro Iapem, tudo. Aham, vou ligar lá pro Iapem. Foi ligado? Tudo, foi ligado pro Iapem. Não deu a posição, não? Não deu a posição exata. Eu tava na cidade do povo, fui só ver o negócio do meu Mas emprego. tu tinha autorização pra ir lá passar? Pedi, tudo. Liguei pra lá, foi confirmado, ele confirmou lá. Foi confirmado? Foi, tudo direitinho. Tá bom. Não dá pra tirar, meter teu pé? Dá, não, que não saiu nunca. Deu sai não mesmo, da minha perna saiu nunca. Nunca, nunca, nunca. Dá licença aqui, pastor. Não sei nunca, olha como é que é. Não, tá bom, a gente vai orientar pro pessoal vir aqui pra apertar isso aí. A senhora vai ser a testemunha, como é que é? Não acredito, não. A senhora viu, né? Quando foi pega aqui com ele, né? O que é que tu trazia aí? Muita droga, senhora. Muita? Muita, tá aqui, ó. Tá vendo aqui, ó, um monte de droga? Cadê o monte? Aqui, ó. Vem aqui, ó, tinha também pra ver, vem cá. Olha aqui, ó, tá vendo aqui, ó? Vem aqui. Vem cá, senhora. Tá vendo isso aqui, ó? Tudo é droga, ó. Tudo é droga aqui, ó. Isso aqui é um. Tem mais aqui, ó. Tem mais aqui, ó. Seu filho é traficante, senhora? Tá traficando? Eu sabia que ele usava traficante. Ah, tá. Só sabia que ele usava. Da agora ele tava aqui com a gente aqui, ele tava usando a drogazinha dele e tudo. Droga dele não, do capeta. Você tá preso, isso é um sonho, tem direito de permanecer calado. Por tráfico de droga. Sou saído da Polícia Militar do Estado do Acre. Será conduzido para a DEFRA. Por tráfico de droga. Pode algemar. Fez a vontade do Senhor. Se você tiver de cumprir, comandante, mais uma prisão aí, né? Mas infelizmente, provavelmente daqui uns dias ele estará na rua de novo, né? É, nossas leis são fracas, né? Nossas leis são fracas, né? Protege bandido. Nós temos que mudar essas leis, né? Para que possa as pessoas que cometem crime constantemente possam realmente ficar presas e evitar o cometimento de novos delitos, né? Principalmente quando se trata de crime contra a vida, que tem ocorrido também. Mas vamos lá, não terminou não, ainda vamos continuar aí a noite toda. A Polícia Militar, ela não para, é todo tempo trabalhando. A nossa prioridade é a segurança da nossa população, do nosso cidadão. Nós estamos aqui numa área periférica mesmo, o pessoal pôde acompanhar. E é o nosso trabalho, do dia a dia. Eu estou acompanhando exatamente a minha tópica para ver e sentir a dificuldade que eles têm. Gente, como é que está a situação lá dentro da UFAC? Eduardo, boa noite. A UFAC ela já está até no Guinness Book. Está com uns 10 plantões meus que não estou conseguindo pegar um flagrante lá, pegar alguém com droga, algum crime. Que bom. Antigamente lá era normal o bolo de maconha e hoje estão fazendo bolo de aniversário. Festinha para criança, piquenique. Aquelas mulheres fazendo foto lá, books, né? E continue assim. A galera tá assistindo o vídeo aí e tá desconfiando. Tô fumando em casa. Ou tô parando de fumar. Volta aí, fera. O senhor de tornozeleira, volta, põe a mão na cabeça. A senhora se afasta. O senhor, aqui. Vai ser abordado. Vira de costas, mão na cabeça. O senhor também. Mão na cabeça, mão na cabeça. Rápido. Mão na cabeça, sabe o que é mão na cabeça? Tem problema de audição? Então, o senhor colabore. Abra as pernas. Bem. Vamos pra trás. Abre. Abre bem. Baixa a mão, vira de frente, coloca a mão pra trás. O senhor mora onde? Moro aqui do bebê. É? O que, que o senhor tá fazendo aqui? Eu vim porque hoje a minha esposa mandou pra fora de casa, né? Lhe mandou embora? Por que lhe mandou embora? Mas aí eu vim aqui me guardar minhas coisas pra ele aqui.
Acabou o casamento? Vamos ver, né? Obrigado. É. Vai dar certo, vai voltar, né? Sim, senhor. O senhor mora onde? Aqui mesmo. É? É meu local de trabalho aqui. É? Quem é que tá aí que comprova que o senhor trabalha aí? Minha mãe. Chama ela aí, então. Vai lá. Oi. É quem fica aguardando aí. Tá com a identidade? Sim, senhor. Tá aqui. Apresenta aí, por favor. Aqui, senhor. Tá, pode vir aqui, chama ela aqui. Ela tá deitada. Ah, tranquilo. Tá, pai, aqui, tá. Ó, só fala aqui, mãe, que polícia ali, os policiais estão perguntando se eu realmente eu trabalho aqui. Trabalho. Tá, obrigado. O senhor tá com a identidade aí? Oi? Tá com a identidade? Lá dentro. O senhor tem que andar com a identidade. Mas tá aqui na minha casa, que é minha. Mas casa. O senhor aqui tá na calçada, o senhor não tá na sua casa. Vai lá pegar? Vai pegar. O senhor já foi preso por quê? Por tráfico, né? É? Eu cumpri, tô tranquilo. O senhor mora no Acre há quanto tempo? Eu moro no Acre já há um tempão já. Quantos anos? 10 anos, 20 anos, quanto tempo? Acho que mais, tenho 42, com 30, 36. Ah, tranquilo. Consulta aqui. A gente vai fazer uma consulta. Claro. Fazer uma consulta no seu nome. Ok, né? Nosso trabalho é isso, é consultar. Tá certo, tá errado não. Tá aí mesmo. Lá do Maranhão. Maranhão é uma terra boa, né? Gosta não de lá? Tô ligando aqui. Até o B.O., amigo. Foi preso por quê? Foi preso por quê? É? Matou quantos? Só um? Só quem devia mesmo. Você devia de que ele? Tentou me matar. Foi? Legítima defesa, então. Com certeza. Ah, tá. Tu foi inocentado? Não. Tu foi nessa cadeia, não. Puxa, tu puxou a cadeia só do tráfico? Só de droga. É? É. E por que o pessoal fala que aqui não é uma boca de fumo? Aonde? Aqui na tua casa. Porque fala que é uma boca de fumo aqui? E aí? Já falaram mesmo, verdade. É, será que é preconceito porque tu já foi preso por tráfico? Acho que é preconceito. Não, mas não foi preso. Não foi aqui estabelecido. Não? Aqui. Não. Mas eu vi várias pessoas vindo aqui de madrugada, carro parando aqui. Aqui? É. Aqui vende cachorro quente e misto. É? À noite. É. Não vende a farinha também, não? Não, farinha vende sim. Ah, vende? De quilo aqui, ó. Mas é a farinha branca ou é a amarela, não, de cruzeiro? É amarela que vende sim. Ah, tá. Tu só respondeu pelo crime de tráfico, de homicídio, tu foi absolvida. Uhum. Foi? Quanto tempo pra tua brasileira, amigo? Eu tô 7 a 8 meses, ó. É, 7 a 8 meses. Qual é a hora que tu tem que estar em casa? Eu tô na minha casa. Não, tu tá na calçada. Aqui é assim, eu tenho até 10 horas aqui. Ah, aqui, tá. Confirmou comigo até tranquilo. 10 horas ficar aqui. Isso aqui, aqui também? Aqui, assim. Não, ele tá com a tornozela tranquilo, deixa ele aqui. Toma aí. Então, boa noite. Você tá bem? Tô de bom. Não, assim, poxa, o rapaz já tranquilo, vai lá. Encosta e mão na cabeça. Rápido, mão na cabeça. O senhor tá fazendo o que aqui nessa rua? Ele tá rindo na menina ali. Que menino? Hã? Nessa rua ali, né? Comprar droga? Não. Vender? Não. Que menino então que o senhor tá indo? É Gisele. Gisele? Gisele? É menino ou é menina? Tu falou menino, depois falou o nome de Gisele, é travesti? Menina. Menino. Menino ou é menina? Menina. Menina? É. Menina. Por que tu tá nervoso assim, tremendo mais que vara verde? Tá com medo? Eu não tenho costume de estar pegando barco não, senhor. O senhor tá bebendo? Tomei cedo. Um pouco. Tomou o quê? Cerveja só. Ah. Baixa a mão, coloca a mão pra trás. O senhor já foi preso? Uh-uh. O senhor não tem costume não de ser abordado? Não. Não gostou não da abordagem? Não. Ou é boa? Hã? Vocês estão fazendo os trabalhos, né? Ah, tá bom. O senhor é usuário de entorpecente? Eu fumo maconha às vezes. Às vezes? Maconha é droga? É droga. Tá melhorando a tua vida? Ou tá piorando? Não. Acho que não tá melhorando não. Tá não? Já buscou um tratamento? O senhor ia comprar droga, não ia aqui na rua? Fale a verdade. Ia? Não. É não? É só de vez em quando tu usa. É difícil. É. Só dia servente. 30 de fevereiro que tu compra droga? Eu trabalho de servente. É. Já foi preso alguma vez? Não, senhor. Cadê a identidade? Tá em casa. Tá em casa? Anota o nome dele aí. Mora onde, amigo? Na rua Belém.
Tu veio de longe comprar droga aqui, hein? Nunca foi abordado pela polícia, não? Algumas vezes, poucas vezes. É abordado? Foi filmado? 23, não. Nunca foi filmado, abordado? Não. O tratamento sempre foi igual? É assim. Com educação, né? Isso. Que bom. Agora se reagir, aí já é outra, é diferente, né? Foi mal educado, né? Vai lá. Boa noite. É, né, comandante, as pessoas falam que a polícia é assim porque está sendo gravado, mas aí tem um depoimento aí de uma pessoa que já foi abordada outras vezes, né, e ele mesmo relatou, só falta dizer que foi combinado também para ele falar isso, né. Cada pessoa fala o que quer, tem muita gente que é inimigo da polícia, desacato policial é preso e quer que o policial entregue rosa. Se desacatar vai preso, e se reagir à prisão vai ser preso com energia e firmeza. Vocês são usuários de quê? Maconha? Isso. Maconha é droga ou não? Pra mim não. Ah, tá. E pra tu, a droga é maconha? Ou a maconha é droga? A gente tá abordando vocês porque essa rua aqui é a Travessa Karen, mais conhecida como Zumbilândia. 24 horas a pessoa vem comprar droga aqui. Do crack ao êxtase. Tranquilo, o senhor pode ser até o presidente do Brasil. Se o senhor fumar maconha, pra mim o senhor não é uma pessoa correta. Que o senhor financia o crime. E outra coisa, o senhor é o mini traficante. Porque o senhor... E a maioria dos nossos políticos. Quem? Cite os nomes. O senhor tem que denunciar. Aí, o Ministério Público denuncia, mas... Denuncia. Ah, aí já não é comigo. Meu trabalho é executar a lei. Quando vocês falam que o policial é corrupto, o político, vocês têm que denunciar. Inclusive, tenho vários familiares que são policiais que eu respeito. Ah, que bom. É um trabalho muito honrado. Que bom. Tem alguma coisa de ilícito no carro? Tem? Um cigarrinho? Não? Não tem não. Já fumou ele então? Já fumou? Não, na verdade, sinceramente eu gostaria que tivesse, mas não tem. Ah, legal, é sinceridade, né? Pô, tô sendo sincero, né? O senhor tá sendo sincero. Gostaria. Comigo, tô sendo sincero. Bom. Mas o endereço, a vítima vai se manifestar aqui. Quer ver no porta-malas? Dá uma olhada. Vai, verifica aí, diz que ela tava pedindo socorro. Eu não falei que o senhor é vagabundo, não. Só que. De volta. É um mini traficante. Mas não é, não? O senhor comprou a droga ou o senhor plantou em casa? Eu poderia plantar? Não, que seria traficante do mesmo jeito, então. Pronto. Então a minha resposta já responde tudo. Você acha que vai liberar a droga um dia? O Jair Bolsonaro, o Sérgio Moro? Eu acho que eles não vão ficar muito tempo, né? Tem os envolvidos com milícia e tal, e isso tá ficando cada vez mais comprovado já. Foi comprovado. Já teve julgamento. Não. É, porque o senhor sabe que presidente, pra ser presidente ser condenado, né? Só se for ex-presidente. E o Lula? Ex-presidente. O Lula é preso político? Muito difícil. O Lula é preso político? A gente vai pra esse tipo de discussão? Não, uma conversa informal. Não, uma conversa informal não tem ninguém me filmando, não tem uma arma. Normal. Se o senhor quiser, a gente pode trocar o WhatsApp. Se o senhor quiser, a gente pode trocar o WhatsApp e qualquer dia a gente se encontra e conversa. Aposto que eu ia aprender muito com o senhor. Claro. O senhor é formado em quê? Arquitetura, né? Isso, e sou professor. Ah, legal. E o senhor é formado em quê? Tranquilo, pode ir lá então, boa noite. Fica atento aí que a área é quente aqui. Boa noite, senhora. Foi a senhora que acionou a gente? Pode entrar? Boa noite, o que foi que aconteceu? Oi? É assim, seu policial. Eu vou pedir uma ajuda a vocês porque é assim. Qual é a ajuda? O meu filho, quando bebe, fica querendo quebrar as coisas aqui dentro de casa. E eu só queria que você retirasse ele daqui. Porque eu peço, ele não me ofereceu. Você tá bêbado agora? Tá bêbado. Qual é o nome dele? Qual é o teu nome, fera? Boa noite. Tranquilo? Pô, filho, você tem direito a filmar já? Não vai mostrar teu rosto não, fica tranquilo, tá bom? Não, mas tem direito. Pode filmar, filme. Dando cala a boca. Quer conversar ou quer ser preso? O que tu quer? Mas por que eu vou ser preso? Porque tu tá perturbando a tua mãe. Gente, é assim. Tu quer ir embora hoje ou tu quer ser preso? Posso ir embora? Vai lá então, não volte mais não, senão você vai ser preso. Tranquilo? Meu rosto já apareceu. Vai não, não mostra nem o rosto, nem teu nome. Tá bom? Vai lá. Pois é, aí eu não... Usou droga agora? Não.
Só bebi. Cachaça? Meu amigo. Que cachaça, meu amigo, velho? Eu sou acostumado a mil graus. Que é mil grau? Ah, meu amigo, do papagaio bagaço. Hoje eu não usei, foi cocaína? Nada. É? Não é pouca não, filho. Usa muita cocaína? Tá feliz nessa vida? Tô com dois, três semanas, pai. Que tá usando direto? Sabe por que eu... Desculpa, assim... Tá. Tá vendo aquela bebê ali? Ah, tua filha? Não, minha sobrinha. Sobrinha. Falaram que ia me... Fazer um algo comigo. Pô, cara, e aí, cara? Você falou o que comigo? O que foi que eu falei? Meu rosto? Não vai mostrar o rosto não, fica tranquilo. Então vai lá. Porque o último que apareceu ali é o seguinte, tem os meus direitos. Tem, tem. Tranquilo, tá, irmão? A senhora... A senhora... Hein, senhora? O senhor é pai dele, é? Sou, mas quem resolve sou eu. Qual é a tua idade? Pega o nome dele aí. Rapaz, puxei... Pega se o cara não te levar, a polícia não te levar, se tu voltar hoje, que bagunçar aqui, quem vai chamar eu, quem vai autorizar pra te levar aí, tá? Caraca, eu ajudei esse, eu ajudei meu pai, tá com... Acho que tem que respeitar. Então vamos botar a prata ali, porque... Qual é teu nome? Quer escutar a senhora? Pera aí, só um pouquinho. Qual é teu nome? Eu não vou lhe entregar não, tá, papai? Ei, qual é teu nome? Eu vou bagunçar comigo, eu tô na minha, pode brigar contigo, porque eu já bati... Pera aí, senhor, só um pouquinho. Pera aí. Deixa o policial. Deixa eu falar, por favor. Ajudei. Vem cá. Ei. O senhor tava comendo uma mulher casada. Ei, para com isso. Qual é teu nome? Qual é a tua idade? Vou fazer 28 anos de idade. Tu quer ser preso ou tu quer... Não, senhor. Vai colaborar com a gente? Vou sim, senhor. Se tu voltar aqui, aí não vai ser mais o Sargento Paz. Aí vai ser o Sargento, Sargento Paz, né? Prisão. Tá bom? Com certeza. Tranquilo? Aí, tranquilo. Vai lá, então. Você, ó. Tranquilo. Vai lá, você retira lá, por favor. Vou tirar o que é meu hoje. Não, tu não tem nada que é teu, não. Tu vai embora agora. Vai lá agora. Por que eu não... A tua mãe tá falando que... A tua mãe tá falando que não tem nada, ela quer que tu... E você tá errado. Olha o que vai lá, cara, lá fora. Que te matar, ainda não te acalma, porque ele falou na frente da minha sobrinha ali, ó. Por isso que eu continuei. Tranquilo. Meu embalo. Tu já é pai? Tu já é pai? Ele não presta, ele falta quebrar aqui a minha mão. Mas vocês têm que denunciar. Ó, oh, falta aqui quebrar. Vem cá, meu senhor. Vocês têm que denunciar, Sargento Paz. Sargento Paz, vem cá, então bote no meu lugar. Quem é que não presta? Uma mulher que é casada com um cara que mora do outro lado do rio, não, na cidade. Não, não quero saber da vida dela, isso, não, tá nem vendo? Importa, né? Tá vendo? É. Tranquilo, é. A gente foi acionado porque tu tava perturbando aqui. Vai lá, por favor, se você retire. Eu vou quebrar a cara dele na hora que você retira. Aí, ó, o que é que tá acontecendo, então? Mas é porque tu tá... Todo mundo tá falando mal de pegar tu. Pegar o que é meu, então? Posso? Não tem, ali. Vamos lá. Leva ele lá. Vai lá, vai lá. Vamos lá. Por favor, por favor. Tá na boa. Tô te ajudando, tô? Não quero tá, te... Sim, senhor. Tranquilo? Vai lá. Não volte mais, não, tá? Pera aí, só falar. Pior aqui não. Não, vai trancar o portão, fecha a porta aí. Se ele... Falar com minha sobrinha, pode? Não, ela não quer falar contigo. Ó, vai fechar o portão. Legal, se ele voltar, a senhora liga novamente. Fala o seguinte. Aí ele vai ser preso por desobediência. Manda ele vir buscar o que tem aí, tá? Tranquilo. Vai lá, senhor. Não, não vai buscar o que ele tem aí, não, pai. Tranquilo, vai lá. Tá descalço, tô a sandália aí, tá aí a sandália azul, pega aí. Não é minha não, meu patrão. Então vai lá. A outra, ó, vem cá. Não, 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 não. Meu senhor, vou lhe bater uma ideia. Diga. O cara que tá construindo isso aqui é da cidade dos alemão, assim, vocabulário. Nem de caminhada eu sou. Tu já foi internado em alguma clínica, cara, de recuperação? Nem preciso, que aí... Tá feliz nessa vida? O homem já não é homem só de se internar pra sair dessa vida. Então tu tá feliz? Tô não. Então, aí o que é que tu quer pra melhorar? Tô não, sabe por quê? Quem ligou foi minha mamãe. Pois ela quer o teu bem, pô, tô tua triste. Mãe. E você, ó... Seu trabalho é louco, hein, irmão? Tu assiste o nosso vídeo? Rapaz, tem um irmão ali que pra mim é um que enche meu saco ali, tá? Agora, se o meu aparecer ali, o que que você falou pra mim? Não, não mostra não, não vai mostrar o rosto não. Fica você tranquilo. Falou o que pra mim? Não, vai mostrar seu rosto. Tranquilo, fica tranquilo. Então, vai lá. Irmão. Boa noite, tá bom? Meu nome é... Sargento Paz. Conquista, 27 tranquilo. Anos. Tranquilo. Eu conheço a área aqui. Vai lá, tá liberado. Tranquilo? Tranquilo. Não volte mais aqui não, tá? Senão você vai ser preso. Amém. A senhora fez portão... No cadeado, fecha lá a porta. Se ele voltar, a senhora ligue. Aí ele vai ser preso. Aí a senhora também tem que representar com a gente na delegacia, tá bom? É porque... Manda ela mandar o jardim buscar o que tem. Pegou o nome dela também? Tá. Mas ele não quer obedecer. Ele podendo ficar dentro de casa, que eu ia dar um jeito de pagar a droga. Não, a senhora não tem que pagar a droga pro seu filho não, senhora. É sargento? É. Desculpa. Não, vai lá. Eu tô conversando com a tua mãe agora. Dificuldade aí. Que é os meninos aí que não sabem o que é que pensa da vida. Tem uns calibres ali. Vai lá, vai lá. Vai lá que eu quero conversar com a tua mãe agora. Tu quer ser preso agora? Tira ali. Afasta
favor. Não, vamos lá. A senhora não tem que pagar a droga dele, não. A senhora está alimentando o vício dele e sustentando vários traficantes. Os caras chegaram com arma na cabeça dele que nem eu vejo aqui, não. Tá há quanto tempo que ele tá nessa vida de droga? Desde os 13 anos. Triste, né? Pois é, mas a senhora banca a droga. A senhora acha que tá melhorando a vida dele ou tá piorando? Quando saiu, foi com a faca aqui. Ele tá devendo pro traficante, é? É isso aí, Eduardo, que a gente fala nos nossos vídeos, né? Uma família dessa aí que tá vivendo uma vida deplorável, né? A mãe tá sofrendo, a sobrinha tá sofrendo, a irmã tá sofrendo. O filho aí é ameaçado, ela tem que pagar a dívida, né, de traficante, que o senhor tá falando. Quantas vezes a senhora já pagou a dívida de traficante? Meu Deus, o senhor não sabe quanto já tá aqui. A senhora trabalha em quê? Eu saí já. A senhora é aposentada já? Não. É. A senhora já tentou internar ele compulsoriamente ou não? Porque eles disseram que tem que ser do coração dele. Não, não é bem assim não. Em algumas clínicas, da forma que ele tá, só compulsoriamente. Não, ele tá perdido aí, ele não... Você não sabe, ele chega aqui, aí ele pegou, não pode fazer nada com o cara, foi beber. Aí eu sei. Dizendo, fica quieto. Mas ele usou droga agora à noite? Não usou, só ah, tá. Mas ele tá atrás do dinheiro pra comprar droga, né? Tá. Não, aqui não. Aí ele vem e diz, tá, jogou bebida. Eu sei. Que eu pedi pra ele parar. A senhora tem que pedir a medida protetiva, mesmo a senhora sendo a mãe dele, pra ele não entrar aqui, que ele tá lhe matando aí aos poucos. Ela tá ficando doente, estressada. A senhora pode, de repente, até infartar aí, com tanta raiva. Eu já tive. Pois é, já teve princípio de infarto? Já tive. Pois é. É complicado a situação. É, peça ele que... Ele tá com a cara toda quebrada, isso assim, tudo. Os caras batem nele. Os caras batem. Ainda tem gente que defende a legalização das drogas. Aí que eu falo. Né? O cara bate na mulher, bate na mãe, né? Nos filhos, perturba a rua, a vizinhança. E ele vem pra... A senhora é a favor da liberação da droga ou não? Não, pelo amor de Deus. Pois é, olha aí. Isso, filma aí ela. E o senhor ali é o pai dele? O seu marido? É o pai dele. É triste, né? Só que eles querem que eu resolva tudo. Porque eles querem. Mas a senhora está entendendo a orientação? Como a senhora só pediu para tirar ele daqui, a gente fez o nosso trabalho. O ideal... A senhora não quer que ele venha mais viver aqui, né? É isso que a senhora quer? Não. Eu quero, mas eu só queria que ele obedecesse, ele tava de Mas aí como é que ele vai obedecer bebendo e usando droga? Ele não obedece. Ele pegou essa droga, fiado desses caras, e passou 4 dias em casa. Aí quando foi hoje, agora, às 6h30, Entendi. O cara veio aqui e ameaçou. Porque ele não pagava, né? Que ele disse, se pegasse ele, ia matar ele. Ia matar. Olha aí. Aí ele pegou, desceu aqui e foi beber. Não tá nem com os 10 minutos que ele tá com a buchudinha. Olha aí. Eu fui tomar, tô toda melada. Qual de é a droga que ele usa? Cocaína. E aí, maconheiro? Você, maconheiro, cheirador de pó, que deve traficante, vai morrer, hein? Fica esperto, né? Isso aqui é uma mãe que tá falando, não é o Sargento Paz, não. Uma mãe que tá dando o desabafo aqui, mostrando que por pouco não perde o filho hoje, né? E ele saiu, não sei nem se eu vou ver mais ele hoje. Tem algum lugar pra isso, senhora? Ele não tem. Só aqui mesmo que ele mora, né? Só aqui mesmo. Ele tem mulher, filho, não ladrão? Disso, ele não, me falou que estava indo para uma lojinha aqui próximo. Lojinha. Ele tem uns amigos dele, só que para ali é que os caras estão atrás de pegar. É bem na Travessa Karen ali, né? Que é a Boca de Fumo. Adonde essa Travessa Karen? Mais ali para frente. Frente da pizzaria ali, Mais Sabor. Não. Não é ali na frente, não? Ali não. Aqueles caras ali, não. Não. Eu já briguei tanto em bocado que vocês nem sabem. Senhora, ele sempre usou cocaína ou ele usava outra droga antes? Não, é só cocaína. Mas ele começou em qual? Anos. Qual a droga que ele começou? Foi na maconha, não? Foi na maconha. Ah, olha aí. O colégio virou. Quantos usuários dizem que começam na maconha e ficam na maconha? Mentira, né, Leandro? Da maconha pra cocaína, pro crack, né, senhora? É, e ele, dessa vez, ele tá numa que ele passa de 5, 6 dias sem Caramba. Comer, sem beber. Virado. Virado, só então não briga. A senhora fecha aí, a gente vai lá, tá bom? Precisar, a senhora liga pra gente, tá bom? Pode ligar, senhora. Boa noite, tá? Deus abençoe a senhora, mude. Que Deus consiga mudar o seu filho aí. Coisa que eu não tenho poder, mas pelo poder da fé, ou um tratamento aí, ele pode. Tem que tentar internar ele. É. Orar por ele aí. Só tem quantos filhos além dele? Eu só tenho ele e ela. Ah, tá bom. Só eles dois. Usou até a neta e subiu. Tá. Vamos lá, senhora. Boa noite, tá bom? Boa noite.
Você já tem que ir. A gente tem que ir, senão tem outras ocorrências para a gente entender, senão a gente fica a noite todinha aqui com a senhora, mas infelizmente a gente não pode. Tranquilo? Mas vai dar tudo certo, tá bom? A gente vai passar aqui mais tarde, tá bom? E pode, a senhora pode ligar pra gente. A gente vem rápido, tá bom? Boa noite. Parada ali. Ele tá em cima da calçada lá, entendeu? Vê se ele tá com o cinto de segurança. Observa o cinto de segurança dele. Tá sem cinto, né? Vamos lá encostar. Vamos mudar ele. Eles são dois masculinos, né? Um carro preto. Ah, não? É, não. E ele tá sem cinto de segurança, né? Vamos verificar lá e vou orientar ele. Olhou pra trás, olhou pra trás. Desliga o carro, desce com a mão na cabeça. Ok, tenente. Mão na cabeça. Mão na cabeça. Passageiro, desce do carro também, por gentileza. Tem mais alguém no carro aí? Tem mais alguém no carro? Vem, pra trás do carro, os dois, vai. Mão na cabeça, mão na cabeça. De costa pra gente, um lado do outro, vai. Mais alguém lá? Olha pra frente. Abre mais as pernas pra ajudar a abordagem. Abre bem as pernas. Baixa a mão, baixa a mão. Pra cá, pedida, pra cá. Mão pra trás, por gentileza. Eu preciso do seu documento, do seu documento. Tá ali em casa, lá. É? Cadê? Aqui assim, por favor. Do carro também, por gentileza. Ok, ativo. Faz um PTR ali. Segundo solicitante, estrada da Sobral, ao lado do Araújo. Loja de material de construção JK. Tem um indivíduo lá. Tava com uma arma branca, com a faca, PTH, jogou um tijolo lá no pessoal. Provavelmente possa ser que esteja sob efeito entorpecente. Ameaçando o pessoal lá no PTH. É o outro, é outra outro folha. A CRLV, tá? Que é o certificado de licenciamento. Ligar só guarda aqui também, beleza? Pode abrir a porta aqui, por favor. Tá difícil mesmo. Tem a internet hoje, tá um lixo. É uma situação de ameaça ali, material de construção JK, ao lado do Araújo. Um indivíduo lá com a faca jogou um tijolo lá no pessoal dessa loja e tá meio alterado lá. O Hugo Duda. Opa, vem pra cá, vem pra cá. Pode deixar aberto aí, tá? Aguarda aqui, gentileza. Deixa aberto, deixa aberto. Tá ok. Vou soltar. Aguarda aqui, por gentileza. Deixa ele falar. Na principal do Sobral, a gente passou lá. A gente viu o senhor estacionado lá, em cima da calçada. Sabe que isso é infração de trânsito, né? A gente manobrou pra lhe orientar, fazer a abordagem. O senhor seguiu sem o cinto de segurança. É outra infração de trânsito, tá bom? Daqui que eu vou pegar os dados dele aqui. Tá aqui. Pode fazer a notificação, tá? Tá bom. Chive! Faz a busca no veículo, por favor, tá? O companheiro, deixa eu te falar. O policial vai fazer uma busca no teu carro. Tu fica em pé ali pra ficar observando, tá? Por gentileza, tá? O senhor põe a mão pra trás, tá? Fica a mão pra trás, tá? Por gentileza, tá? É procedimento, tá? Ali, tá, senhor? Ali, ó. Eu, quando tu? Ali. Ali. Escute. Fique aqui. Mão para trás, observando a abordagem, tá? No seu veículo, tá? Senhor, eu tô lhe pedindo mais uma vez, fique aqui, mão para trás, tá? Eu já lhe pedi, mão para trás, por gentileza, tá? Mão para trás. Tá, esse é o procedimento, tá? Mais uma coisa de início, dentro do carro, né? Não?
Já lhe pedi uma vez, duas vezes, três vezes, vou pedir a quarta vez. Por gentileza, o senhor põe a mão para trás. Tô lhe pedindo. Deixa eu lhe falar. Tudo que eu lhe pedi é procedimento que eu tenho que seguir, tá? Como daquela última vez lá que tá, senhor. Lá, tá? É mão é pra trás, tá, senhor? Corregedoria no Ministério Público. Escute, se o senhor achar alguma coisa que o senhor foi ofendido, achou alguma coisa errada aqui sobre o nosso trabalho, não, já fui, o senhor pode ir na corregedoria. Tá bom? Tem. Pode ir na corregedoria, pode ir no Ministério Público, tá já bom? Já tem lá, você aguarda a intimação de vocês que vai ter. Tá certo. Vocês são. Condutor, esse teu farol tá funcionando? Tá. Me faz o favor, liga lá o farol lá pra mim ver, por favor, tá? Me dá essa checada aí. Ele falou 98, olha, ele parece que... Luz alta, por gentileza. Pisca pra direita. Pra esquerda. Tá. Pode ser. É. Companheiro. Pisa pra direita aí. Pra direita. Aperta no freio. Luz baixa, normal. Não, liga a luz. Tu liga a luz baixa. Tem luz baixa aqui desse lado aqui não, tá? Vem cá, olha. Tem estacionamento. Essa luz tá queimada lá direito, tá, cara? Tá bom? Lado esquerdo, é. Que tu voltasse pra posição lá, tá? Lado do teu outro companheiro lá, tá? Cara, deixa eu te falar, só um pouquinho. Eu tô te pedindo, cara. Faz o procedimento, é mão pra trás, cara. Tá certo? Pois. Tu tem irmão, cara? Tenho. É? Tu nasceu que ano? 1998. Um na frente, o 9, aí 28. É 88. É. É 88, tá? Como tu tem dificuldade de passar teus dados, falar teu nome, dado de nascimento, nome da tua mãe, tu procura andar com o documento. Pra na abordagem policial, a gente saber de quem se trata. Pra fazer as devidas pesquisas no sistema, tá? Porque toda vez vai ser essa dificuldade que a gente sentiu agora. Tá certo? Tá. Faz também o farol esquerdo dianteiro, tá com a luz baixa queimada, tá? Viu como tá atrás? Coloca aí o tanto que vocês quiserem, cara. Deixa eu te falar. Te falar o quê, cara? Tu tá muito engraçado de novo. Mesma coisa de novo. Deixa eu falar aqui. Se tu evolui pra um desacato, tu tá preso. Vai me tá levar bom? Como eu tô desacatando de que? Tá, então, tu acha que eu não conheço não, de então, lei também? Tu acha que então, tu é o espertozão que conhece tudo, cara? É. Então é pra ti é senhor, é sargento ou senhor, tá certo? Os dois estão sentados com educação aqui, com urbanidade, e eu exijo o mínimo o mesmo, tá certo? Não vem com gracinha aqui não, gracinha, que aqui não tem nenhum... Tá certo? Aqui é sério, viu? O senhor aguarde aí, que vai ser feito. As devidas notificações do seu veículo, as regularidades que tem aí, faz, vai ser feito, tá? Faz aí. O senhor respeita o meu trabalho e me respeite também, trabalho, viu? Trabalho, que não tá me respeitando não, meu irmão. Desde a primeira vez lá que tu me abordou lá. Tem o step, comandante? Vê o step aí. Tem faça step. Tudo, procura tudo aí. Chave de roda, não, pneu, macaco aí, procura tudo aí. De novo? Tá aberto, tá aberto. Tu não viu o step, vocês são cegos. Cara, cadê o teu chefe de roda? Cadê? Baixa a cabeça, chama a cabeça. Serve essa daqui? Serve ou não presta? Eu mão pra trás do lado do seu companheiro, tá? Mão pra trás, tá? Mão pra trás. Ou, deixa eu te falar,
pelo CTB, é proibido também dirigir usando chinelo de dedo. Eu não tava de chinelo, eu desci para não descer descalço. Ah, é? Tá certo. Pode querer que eu descesse descalço aqui no sol quente na pisada. Tá certo. Outro viu de chinelo aí dentro? Tá certo, tá falando, né? É, quando estiver dirigindo, a tua obrigação também é garantir que o teu passageiro tenha de cinto também, tá? Esse pneu aqui, vou até orientar o pessoal aí, ó. Só observe que a marca do TWI, ele demonstra que já chegou nela, entendeu? Isso aqui é o que a gente usa para verificar se o pneu está em boas condições ou não. Já desgastou a banda de rodagem, é, informada pelo fabricante. Chegou aqui na marca do TWI, tá? Nada a ver. Então aqui tem passivo de notificação, tá? Tá, vem cá, deixa eu mostrar o outro lado. Vamos lá. Mão para trás, mão para trás. Mão para trás. É, o farol esquerdo tá queimado, luz baixa, tá? Já, qual é o outro? O 03. O pneu dianteiro esquerdo, ele atingiu a marcação do TWI, tá? Desgastou a banda de rodagem do veículo já, tá? Aqui ele é novo, hein? Aqui, ó. Aqui, ó, aqui, ó. Aqui, ó. Ah, só essa marquinha aí. Chegou na marca TWI. Não existe, né? Ah, que legal. Agora, volta pra lá, por favor, tá? Mão pra trás, por gentileza, tá? Só fazer a pedida simples, cara, tá bom? Caralho. Um caralho. Olha a paciência que eu tô tendo contigo. Que paciência, cara. Não fale palavrão, porque eu posso ter como desacato. Desacato não sei da onde. Tá certo? Acho que eu sou leigo, sou burro. Se tu falar alguma palavra ofensiva contra a minha pessoa, com alguém da minha guarnição, eu vou te dar voz de prisão. O que tu tem pra fazer aí, tu não já fez? Tá feito, então. Tu não, senhor, tá? Sargento, tá? Sargento. Tá? Sou obrigado. Mão pra trás. Mão pra trás. Pra cá, fica na sombra ali. Pra cá. Fica a mão pra trás aqui, tá? Se o problema é o sol, tá resolvido, tá? Tá certo? Aqui é só uma questão da pessoa saber tratar as outras pessoas. A arrogância não leva ninguém a nada. Já falei isso várias vezes. A pessoa cria antipatia, sabe? Aí vamos fazer só o que é o certo, tá? Nenhuma vírgula a mais e nenhuma a menos. Eu não vou meter a mão na cara dele por causa, pelas palavras que ele falou pra gente, não vou. Eu já fiquei com raiva quando o policial me falou. Eu não vou meter a mão na cara dele, não vou perder minha razão por causa disso. Entendeu? Eu faço só o que é certo. E toda vez que eu vejo que eu tenho uma coisa errada, eu vou atuar. Eu sou muito educado. O senhor, inclusive, acompanha nosso trabalho no canal lá do... Tá dizendo, tudo gravado aqui, tá? No Polícia 190 Acre. Acompanha e veja o tratamento que a gente dá pra população, pra educação. E como eu trato o senhor bem, eu espero o mínimo a mesma forma de tratamento. Entendeu? Eu não vou aceitar que quer que seja, nos trate mal. Venha com arrogância, venha com piadinha, venha com ofensas. Não, o senhor no seu trabalho, o senhor vai aceitar isso? Não. Que eu não lhe conheço, eu chego lá...
entendeu? Certo. Todo daqui é adulto, todo daqui é profissional. E eu fui só o que é correto. Eu trabalho no CIEPS, eu sei como é que é o... Ah, então o senhor sabe como é que é o movimento, bem né? Bem direitinho. Tá. É eu... É, vem, vou até lhe mostrar aqui pro senhor depois, não sei o que, ah, esse policial, não sei o quê. Ó, essa maquinha aqui, ó, é o TWI, já chegou nela. Entendeu? Tá no CTB. Esse aqui, o para-brisa, ó, mal está de conservação, de um lado ao outro, né? Esse aqui eu ignorei, deixei pra lá. Esse aqui também, ó. Chegou do TWI. Uhum. Passa o dedo aí que o senhor vê. É a marcação pelo fabricante. Tá aqui. Que diz que o pneu tá ou não em condições de rodagem. Né? Já desgastou o banco de rodagem dele útil, segundo o fabricante. É o que eu vou seguir. Deve estar no CTB. Né? E foi feito modificações. Sem cinto. Né? Estacionado em cima da calçada lá, quando a gente viu ele, tá, entendeu? Ele entrou contra vocês na corrigidoria? Eu espero que sim. Porque o meu trabalho é correto, tudo filmado. É assim, né? Eu espero que sim, porque quando a pessoa acusa a outra, tem que provar. Claro. E se não provar, vê que ele entrou, eu sei entrar de volta nos danos morais. Eu espero que tenha entrado mesmo, que eu estou ansioso para ser intimado, ter esse transtorno de me deslocar da minha folga no meu serviço para responder. Eu sei que vai ser um transtorno, não vou dormir, vou ficar chateado, vai alterar meu humor, o relacionamento com a minha família em casa, vou ficar, sabe, sendo acusado injustamente. Então eu vou cobrar tudo, eu vou cobrar tudo isso. Uhum. Na justiça também, tá bom? Porque a via para esses conflitos é a justiça. Quem trabalha correto não tem medo de nada. Eu trabalho correto. E eu me fico muito feliz por isso, tá certo? Certeza. Eu não vou meter a mão na cara dele com as provocações dele, porque eu não quero perder minha razão. A minha razão vale muito, vale muito. Você é preparado. Eu sou preparado. Preparado, eu sou preparado. Tá? Então eu fiz aqui e o senhor chegou. Eu, nem problema de mostrar para o senhor. Ele ligou para mim dizendo que o pneu estava careca aqui. É, são dois, carro, são dois. Deixa eu te falar. Foi feita as notificações do teu cinto de segurança, do teu estacionamento lá em cima da calçada, uhum, né? Do teu farol dianteiro, a luz baixa, queimada. Tá? É, ou e do pneu ou para-brisa, que não pode ser os dois, ou um ou outro do mesmo artigo. Tá? O teu documento vai ser recolhido, né? É uma medida prevista no CTB, recolhimento do veículo, e te dei um prazo de 3 dias úteis para tu regularizar. Deixa eu tirar a dúvida aqui. A do mau estado de conservação, tu fez o pneu ou o para-brisa? Pneu. Foi do pneu. Tá? Tu vai ter 3 dias úteis para ir lá passar por uma vistoria com o problema sanado, né? E depois da vistoria pegar todo o documento de volta. Vai lá no Detran. Detran. Agora, a vistoria não passa só o pneu, não. Vai ter que ajeitar tudo aí. Não tem, mas tá... É, porque olha só, eu vou ser honesto contigo. Numa próxima abordagem, tu pode estar com o pneu ok. E já que o para-brisa é quebrado ainda, eu vou fazer o mesmo artigo de novo. Entendeu? Eu de serviço. Se eu ver alguma irregularidade, eu vou fiscalizar. Não vou fazer uma vírgula a mais e nenhuma a menos. Eu vou fazer como eu fiz aqui e na outra vez anterior, somente o que é previsto no CTB. Na hora que tu ficou com aquele desacato lá, aqueles beijinhos, eu poderia ter pedido a paciência, ter entrado lá no, de volta lá dentro da parte interna do colégio e ter tomado outra atitude. Não fiz. Não fiz. Porque, ó, o meu sossego... Pra mim tem valor, entendeu? Se você achou, como eu te falei ainda agora, que a gente cometeu alguma irregularidade, algum abuso de autoridade, alguma infração, tem a corregedoria da Polícia Militar, tá? Vai lá no Comando Geral, dirige-se até o Fórum, o Ministério Público, procure seus direitos, mas vá, como ele falou da outra vez, embasado, certo, de que eu cometi alguma irregularidade, porque o meu sossego, na minha folga, a minha paz, o transtorno de eu ter que responder uma acusação injusta, eu vou pedir reparação por danos morais. Como eu falei pro senhor, né? Tá bom? O documento tá apreendido, eu vou lhe dar a sua via, tá? Essa aqui, ó, é do mau estado de conservação dos pneus. Até te mostrei. Atingiu a marca do TWI, tá? É previsto CTB. Tu vê esse artigo aqui, aí tu pesquisa no YouTube, no Google, tá bom? Essa aqui... Condutor não possui o triângulo, que é equipamento obrigatório. Tá certo?
Veio com o farol esquerdo, dianteiro, a luz baixa queimada. Não acende, tá? Dirigir usando calçado, que não se fixe aos pés. A sandália. Tá? E esse aqui, condutor, sem usar o cinto de segurança. Faltou ele fazer ainda, que ele não pegou o dado do local lá, a estacionar o veículo em cima da calçada. Foi essas que foram feitas, tá aqui tua segunda via, tu tem o direito de recorrer, tá certo? Não foi nossa parte, você faça a sua, tá bom? Por mim hoje, tá liberado. Amigo, nosso trabalho, o que precisar da Polícia Militar, a gente está à disposição para ajudar, tá bom? Aquele negócio. É educação, se paga com educação, né? Tratar bem, se a pessoa me tratar bem, eu vou me sentir mal, tratar ela mal. Não é verdade? Eu no mínimo vou tratar ela bem também. Tá bom? Muito obrigado, tá? Prazer, você tá liberado, tá? Obrigado aí. Olha, isso aqui não dá o tempo. Paciência e dá no osso, né? E tem muita gente que ainda diz que a polícia é truculenta, né? Pois é, cara. Infelizmente, algumas pessoas não entenderam isso, sabe? Poxa, é uma via de mão dupla. Eu chego na abordagem, nós chegamos na abordagem, tratando a pessoa bem, eu não aceito a pessoa no chat mal, sabe? Mas tudo bem, eu vou atuar de acordo com a lei. Eu não vou deixar ninguém segurar meu braço, não. Aguentei a pressão, somos preparados para isso, nosso treinamento, nossa formação, a gente é colocado em situações de estresse, justamente para não perder a razão nessas situações, tá? Vamos seguir o serviço, tá bom? Vamos lá. Foi orientado e foi liberado. Bom dia. Bom dia, prazer. Tudo bem? Tudo. Prazer, Evandro. Toda vez que apareço lá. É aquele moço ali que ele quer o Eduardo Haddad. Fala com ele lá, dá um. Eduardo. A moça aqui que acompanha o canal. Gosta do canal? Com certeza. Compartilha lá, viu? Valeu, tudo bom, abraço. Valeu. Cai da vinaria de construção. A denúncia tem uma Fiat de cor preta, com restrição de furto e roubo. Um agente possivelmente portando arma de fogo, tá de bermuda jeans e camisa branca, próximo à motocicleta. Direita, rua A. Aí a próxima, que é a antiga rua C, vai entrar na. Isso aqui. Antiga C. Isso. Aí tu vai passar pela entrada da rua Itaipu. Passar direto. Mas vamos devagarzinho no patrulhamento agora. Daqui em diante é ponto crítico já. É a bis. Bis preta, tá? E o cara tá de blusa, bermuda jeans, blusa branca. Tá. Tá, começar a rocha. Vai direto, depois não pegar faltando, tá? Vai direto. Porque esse beco aqui já dava acesso, entendeu? Essa rua aqui, ó, lá desse beco aqui, ó. É? É, entra aqui. Esse aqui já é o Curuí. Vem de lá até aqui, ó, Tucuruí. Fá o quadrado, entendeu? Voltando. Vai. Essa aqui já é a rua Tucuruí, já, ó. Bateu, é isso mesmo. Beijo. Eita. Lá. Uma pé. Você tá aí mesmo? É uma bispeta até ali. Foi preso? Não. Bom. Aqui não estamos. Ah, sim. Só assim. Tá nervoso, pô? Acho
pra mim todinho, é assim mesmo? Cara, isso nunca foi preso. Isso aqui não é usuário. Tá tendo esse problema. A gente tá aqui pra manter a ordem, né? Pra ajudar, né, cara? Isso não tem medo da gente, não. Não é medo, não, isso aí, né? Que bom. Olha aqui, como a engenharia do exército aqui, como um soldado recruta. É, a validade dele é 29 de fevereiro de 2020. Vai ver se ainda. Isso. Tu tem o contato deles aí? Ok, beleza. Quando que tem guarda aqui? Senhora, deixa ele perguntar uma coisa. O seu filho, ele é militar? É, ele tava no quartel. Não tá mais não? Foi que hoje? Não tá, porque ele não quis ir mais. Eu vou verificar aqui a situação dele como militar junto ao Exército Brasileiro, tá? Ver se tá tudo ok, porque o documento dele aqui não venceu ainda. Ou não seja, ele ainda é militar. É, não venceu ainda. Ele tá invadido do quartel. Ele tá invadido, é. Né? Tá isso, isso, desertor, né? Exatamente, tu é, tu entende bem a situação. É, isso aí, senhora, ele é da... isso é um crime de deserção. É, tá? O exército precisa conversar com ele para regularizar a situação dele. Eu tenho intenção de passar de errado. Por isso que na hora que eu consultei de consórcio para o sistema, não bateu, entendeu? Por isso que eu quis vir aqui para casa, que era pertinho, falar com a mãe e pedir teu documento. E aqui eu confirmei que tu passou o nome errado. Certo? E pelo que eu vi aqui, pra mim não tá, é isso? Eu não posso ir. Não, mas ele vai validar aqui, ó. Tá vingou aí, tá? O senhor vai militar, tá? E pelo que eu sabia de reservar pra polícia militar e passou aqui agora, o telefone, é que tá numa situação de desemprego, não é isso? Você tá ciente disso, né? Você sabe as obrigações, né? Você comparecer lá e regularizar isso aí, tá, né? Certo? Eu vou entrar em contato aqui agora com 4 vinhos. Vou informar ao oficial de tirar lá a tua situação. Eu contigo aqui no local, já abordei. E vou perguntar se eles precisam conversar contigo para resolver alguma pendência junto ao serviço militar. É, eu estou com o documento dele aqui, do serviço militar aqui. E pelo que consta aqui, ele mesmo informou que ele está na situação de desertor do 4 bis, que é sério. Ô comandante, então já encaminha direto lá pro 4 bis, né? Ok, eu vou conduzir o mesmo até o 4 bis e vou apresentar o mesmo ao oficial de dia daquela unidade, que é SL. Tranquilo, tá? Eu não vou te algemar, tá? Vai tranquilo na viatura com a gente, tá? Aí lá tu vai falar com o oficial e vai realizar a situação, tá? Ele confirmou que deixou de comparecer ao exército, tá? E a validade dele aqui... Tá, vou levar lá pra entrar o oficial. Tá bom? Você deixou de ir desde quando, cara? Tá com uns 3 meses. 3 meses? Nessa abordagem de hoje, né? Aquele cidadão que a gente abordou, que deu nome errado pra gente. No final da ocorrência, a gente conseguiu identificar o verdadeiro nome dele. Constatou se tratar de um militar do Exército Brasileiro, né? Que se encontrava na condição de desertor, que é um crime tipificado no artigo 187 do CPM, né? O mesmo foi conduzido e apresentado aqui na guarda do 4º BIS, que é a sua unidade militar, né? E entregue ao oficial de dia.
para as devidas providências junto à Justiça Militar. Ocorrência encerrada. Tá bom, tranquilo. Essa moto é na frente de quem é? Acho que é da vizinha aqui da frente, que eu cheguei com a gente agora. Mas tá no seu portão, tá no seu portão. É, da vizinha da frente que eu entrei e tava. Tá bom, eu vou lá verificar, tá? Muito obrigado, tá, senhora? Obrigado aí, viu? Quando eu entrei, tava balançando. Ele pulou. Lá por trás. Ô senhora, boa tarde. Essa moto aqui é sua? É de alguém daí? É do morador daqui? Tá certo. Mas é a moto é do morador daqui? Qual o nome dele? Tá bom. Chegou aqui agora. Ô senhora. Ô senhora. Vem cá por gentileza. A senhora mora com quem aqui, a senhora? Eu e meu esposo, tá com meia semana que nós estamos aqui, amigo. Ah, a senhora morava onde antes aqui? Eu tava pra Manaus fazendo tratamento. Era? Aí eu cheguei, fiquei lá na casa do meu filho, eu aluguei aqui a casa da minha amiga, que mora em Cruzeiro do Sul, que eu sou de Cruzeiro. Ah, cadê o seu esposo? Tá trabalhando. Tá trabalhando, trabalha tá. Em quê? Ele trabalha em serviços gerais. Aonde é que é? Tá trabalhando lá no Santa Helena hoje. Santa Helena? É. Você sabe me informar onde é que ele tá agora, o endereço dele lá? Não. Porque pela informação que eu tive, essa moto é daqui. Não, não é daqui não. Não, porque me falaram que é do morador daqui. Seu esposo saiu vestido com a noite. Meu esposo, roupa de trabalho, calça comprida, bota. A senhora deixa eu dar uma olhada na sua casa? Pode entrar. Posso lá, dar uma olhada? Pode, olha. Agradeço. Lá, o que é que eu tenho aí pra você. Não, só para ver se não tem ninguém na sua casa. Que quem passou correndo pra cá pode entrar só não ter visto. Mas tá tirando roupa aqui. Tá, vou dar uma olhada, tá, senhora? Olhar. Me acompanhe, por favor. Por gentileza, me acompanhe. Já que a senhora permitiu que eu dê uma olhada, vamos me acompanhar, por favor. Pode entrar, pode olhar. Obrigado. Eu tava tirando a roupa, joguei até aqui em cima, pode entrar. A senhora veio pra cá, tá quanto tempo? Não, nem com uma semana ainda, não. Não? Não, tá aqui o banheiro, ó. Essas coisas que é da dona daqui, que vai viajar pra Cruzeiro, tá tudo embalada. Tá certo. Aqui é de, da dona deixa ele perguntar uma coisa. A dona deixa ele perguntar uma coisa, escute, escute. Casada como da tá. Frente. A senhora tem algum documento do seu esposo? Tenho. Deixa eu ver, por gentileza. Ele é de Rio Branco mesmo? De Cruzeiro. Ah, entendi. Eu tava mandando fazer tratamento, eu tô operada. O seu esposo tem que idade? 40. 40 anos? É. Ele já foi preso? Não. Foi por causa de pensão, mas há muitos anos atrás. É o seguinte. Chega essa hora em diante que eu chego. É o seguinte, a gente recebeu a informação do CIOSP aí, né? Dessa moto com questão de roubo, né? Aqui na rua Tucuruí. No local, a gente não encontrou o cidadão com as carteiras repassadas, né? Mas confirmou que a moto é presa de roubo. Então vamos conduzir a mesma pro pátio do Detran. E fazer um boletim, entregar na delegacia para seguir o processo, né? Mais uma moto pela Polícia Militar agora. Tá, então. É, eu tenho que juntar ali, pegar junto comigo no carro. Migão, dá a força aqui, Migão, por favor. Esse joguinho aqui, isso. Tá trabalhando. Que eu desenrolo aqui o resto. Tá ok. Tá bom então. TKS, tá? Mas vamos conduzir agora a moto
que foi recuperada ao pátio do Detran e fazer o boletim e informar para a delegacia, quer ser? Valeu, TKS. É, comandante, foi possível, né, a denúncia aí sobre o rapaz, mas uma hora ele cai, né? Ah, quem rouba, rouba sempre. Uma hora ele vai cair, tá? A polícia militar tá na rua, tá procurando, tá caçando, tá diuturnamente no serviço diário, né? É, tá aí, mais uma moto recuperada, uma vítima que sofreu o roubo aí, vai ter seu bem recuperado, né? E aí a vida segue, vamos lá trabalhar. Alô? Alô, dona... Isso. É, aqui é da Polícia Militar, Sargento E. Ferraz falando. Sim. É, tem uma moto bis preta no seu nome. Ai, meu Deus, foi encontrada? A gente acabou de encontrar sua moto. Ai, sério, senhor, tá emocionado? Sim, se acalma, tá? É, essa moto foi roubada num assalto, não foi isso? Isso, anteontem. Anteontem? Foi onde o roubo? Ali, perto do ginásio, aqui no bairro Ponto Velho, era minha filha que tava nela, tava indo pra faculdade. Tá certo, deixa eu lhe falar. A polícia militar encontrou a sua moto agora, lá na rua Tucuruí, tá? A gente vai encaminhar ela agora pro pátio do Detran, fazer um boletim de ocorrência e apresentar na delegacia, tá? A senhora já pode deslocar para aquela delegacia da Cadeia Velha, que eu vou entregar o boletim de ocorrência lá, para que a senhora possa ter seu bem de volta, tá bom, senhora? Tá bom. Tá certo? Certo. Porque quando liga aqui, eu tô sem nem falar. Tá, fique tranquila, fique tranquila. A moto já foi recuperada, tá bom? Tá bom, obrigada. Vou estar ligando para a senhora para avisar, tá bom? Fique feliz aí, tá bom? Parabéns. Tá, obrigada. Eu que agradeço.